Pablo Escobar com o pé esquerdo lançou para o Reynoso. Reynoso dominou, limpou, Cleverson bateu. O Everton! O Everton! Espetacular cara a cara a defesa. Um tapa na bola e todos os agradecimentos aos deuses do futebol. O Everton faz milagre. Muito mais do que um pênalti, uma bola com distância ainda mais curta. Reynoso teve a bola do primeiro gol. O Everton pegou. Passagem também pelo futebol brasileiro. Tio Macedo dá a bola pelo meio. Enfiou o Reynoso contra o Cleverson. Espalma o Everton! De novo! De novo contra ele! Reynoso não vaza o Everton. 2-0 para o goleiro do Atlético contra o Reynoso. De novo, Renato Abreu na perna esquerda. Botou para a grande área. O Everton na sobra para o gol. Everton de novo. Duas defesas do goleiro atleticano. A bola que veio do Renato Abreu veio ali venenosa, traiçoeira. Depois o chute para o gol do Rafinha. Defesaça do Everton. Veja aí, desvio no meio do caminho. Ele pegou. Rafinha chegou, ele pegou de novo. Autoriza o juiz, Egídio faz o cruzamento, a tentativa de cabeça, defesaça do Everton na cabeçada de Bruno Rodrigo. O Everton salvou o Furacão. O torcedor mais otimista segue acreditando, tem que pegar o Everton. Vem Delgado, se fizer acaba, autorizado, Delgado pro gol, defendeu o Everton! Os deuses do futebol assopraram o Atlético da primeira para a segunda fase. O Atlético se classifica, vibra o presidente Petralha. Perdeu o ângulo, ele acredita, ele insiste, cruzou, Hernani, defendeu o Everton, jogadaça, jogadaça, com precisão, o Everton defendeu. Kleber, Marcos, tentando sair da marcação ali do Manuel, arrisca de pé esquerdo, pegou bem o Marcos, trabalhou bem o goleiro Everton. Levantamento do Pará, Luiz Alberto tirou. Alex Telles arrisca de longe, que bolaça, que defesaça do Everton. E o goleiro do Atlético espetacular, hein? Tá livre o Cláudio Vinck lá na direita, aqui, toque de calcanhar, Damião invadiu a área, saiu o Everton, voltou, defendeu duas vezes, sensacional goleiro do Atlético. Levanta essa bola para dentro da área, saiu o Everton. Já saiu buscando o jogo rápido. Fabinho faz a inversão do outro lado com o Fabinho de primeira. Olha a sobra com o alemão, deixou que cábula. Acabou saindo para escanteio. Que grande paulada do Fabiano. E que grande defesa do Everton. Defesaça foi o grande lance do jogo até agora. Renato Abreu. Moreno. Marcelo Moreno. Hernani mandou pro gol. Everton para fazer defesa. Lado direito, Forlan. Lá vem cruzamento. Segunda trave. Vai chegar o índio. Juan. Espalma o Everton. Defesaça do goleiro do Atlético no cabeceio do Juan. O Fábio Santos ameaçou, lá vem cruzamento, a bola vem alta, Guerreiro tentou dominar, sobrou Petros, a batida! Espalma o Everton! Uma paulada para a defesa do goleiro Everton. O Cruzeiro, depois pega o Flamengo. Olha a bola esticada para o Mike, saiu o goleiro, tocou o Mike, o Everton! Outra vez o Everton apareceu, cresceu, deu um tapa na bola e ela foi embora.
São três jogadores do Figueirense contra dois do Atlético. Bola na direita, talvez não tenha sido a melhor opção. Bueno cruzou, toque de cabeça, pintou o gol, pegou o Everton! E o Everton faz a sua 13ª defesa difícil no campeonato. Vasco, perna direita, levantamento, saiu o Everton. Olha o Willi, pegou a sobra, busca espaço para bater. Obertura para o Marlone, dentro da área, limpou na perna direita o Everton. Levou para o meio, o Everton espalmou, colocou para escanteio. Limpou bem o lance, o Wellington Silva, lançamento para o Sobres, vai chegar dividindo o Everton. Foi rápido ali para sair da área, de novo o lance para você, ó. O Vélez vai vencendo, daqui a pouco a gente passa em Buenos Aires. Bola enfiada para o Reynoso, Cleberson. Vai pro chão, Cleberson. Reynoso ganha. Everton de novo. Boliviana, com o pé canhoto. Escobar da primeira trave, tem desvio. Everton! Tira Manuel. Duarte, Duarte. Levantamento, bola para dentro da área. O Everton pega e não deixa a bola chegar ao Gomes. Cobrado escanteio em curva para área. Subiu o Thiago Heleno. Olha só, Everaldo bate. Pega de novo o Everton.